Everybody's laughing in my mind. Rumors spreading about this other guy. Do you do what you did when you did with me? Does he love you the way I can? Did you forget all the plans in the marriage with me? Cause maybe I did it. That should be me holding your hand. That should be me making you laugh. That should be me. This is so sad. That should be me. That should be me. That should be me if we Olá, meninos. That should be me if I you give. This is so wrong. I can't go on till you believe. That should be me. That should be me. Anselmo, não bates palmas e não carregas, que é isto? Estás a gostar também? Did you think I want to show you out in the movies? What you doing to me? A saving it used to go. At least some time that breaks my heart. It's a cushion all. That should be me holding your hand. That should be me making you laugh. That should be me. This is so sad. That should be me. That should be me. Oh, that should be me. Bem, isto é que foi um final emocionante, não é? Foi um bocadinho, foi. E vens de onde? Venho da Suíça. Ah! Queres um chocolate? Não, está bom, obrigado. Pronto, olha, eu não virei e vou deixá-los falar porque realmente isto foi emocionante, este final. Pois foi. Miguel, faz favor. Olha, Joel, tu és da Suíça. De onde? De Friburgo. Ah! Sabes que eu já cantei em Friburgo. Pronto. Sim, sei. E foi ao concerto. Pois, ah, alors, je parle français, alors? Je parle français, ouais. Ah, c'est alors, super, c'est bah non, attends, à la maison, va. Non, va, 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 très va bien, en français. Très bien. Que idade é que tu tens, Joel? Tenho 16 anos. 16 anos. Eu acho que há algumas coisas, para ser sincero, para limar ainda, tens que trabalhar um bocadinho algumas coisas, mas o principal está lá, que eu adorava, sinceramente, poder trabalhar contigo. És tão querido. Pois é. Portanto, eu estou muito contente que tu fiques no The Voice e que tudo te corra bem. Boa sorte. Obrigada. João, olha, sabes que eu já gravei, os meus 3 últimos álbuns foram gravados em Friburgo. É. E, portanto, somos quase vizinhos, pá. Quando for a Friburgo, se calhar se ficares na minha equipa, posso te convidar para ir ao estúdio. Tudo. Promessa. Mas olha, João, estiveste muito bem. E pronto, gostaria de trabalhar contigo, João. Gostaria mesmo. Ok, obrigado. Joel, reste na minha equipa. Arrête lá. Ça va pas. Laisse tomber. Ils savent pas ce qu'ils racontent. C'est ici qu'il faut que tu sois dans mon équipe. Vá lá. Oui, très, très bien. Ah, très bien, très bien. Très, très, très bien. Ah, ça va. Oui. Vous, ficar me equipar. Até que a minha irmã passou. Da Suíça, fala mais um pouco. O Anselmo, o Ralph e o Micael. Ué. Ele não escolheu ninguém, então não? Ele ainda não chegou. Mas neste momento, se quiser, vai ficar um bocadinho caro esta chamada para a Suíça, mas se quiser em direto, vai saber quem é que ela vai escolher. Eu vou ir para a equipa do... do Miquel. Obrigado, Joel. Escolheu o Miquel.
Obrigado. Parabéns. Parabéns. Parece que a disputa entre o Micael e o Anselmo não tem fim. A competição entre os mentores é cada vez maior. Por ser tão novo, acho que há algumas coisas a trabalhar com ele ainda. Mas eu curto bué do timbre dele. Muito nice, hein? É? Mas é impressionante. Ele está em alta. É.